Fala aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Vamos então aí responder algumas perguntas de uma postagem que eu deixei lá no Facebook. E vou mostrar aqui rapidinho novamente, né, apesar de que fizemos uma live lá no canal do EA Games e ficou tão claro quanto meridiano, mas muita gente ainda não entendeu. E principalmente aqueles haters, os que gostam de falar merda aí na internet, né? E infelizmente estão falando coisas que não são verdades. E a internet é aquela coisa, tem, as pessoas vão no fluxo. O primeiro que falou uma abobrinha, todo mundo vai atrás desse imbecil. Então é o seguinte, primeira coisa, aqueles que estão indo lá se descadastrar e sair do canal EA Games, eu só peço um favor, não voltem mais no futuro. Não venham aqui para o nosso canal e também nem pensem em passar lá no nubirotas.com, porque gente como vocês eu quero distância, tá bom? Isso é uma coisa que eu adotei lá no grupo do Rotas Brasil, que é tirar as maçãs podre do meio da comunidade. Então, tá bom? Fez esse tipo de ação, já bloqueio, já dou ban. Não dou a mínima para esse tipo de gente, não dou confiança também. Então vamos lá, vou estar respondendo aqui, mas antes eu gostaria de falar sobre assim o meu contato com o EA. Para quem não me conhece, eu comecei aí no mundo do Euro Truck Simulator 2 em 2000, final de 2015, início de 2016. E jogando o jogo, tive conhecimento de mods e tudo mais. E o primeiro mapa que eu instalei foi o mapa EA. Isso foi já no finalzinho já de 2016, 2015, no finalzinho de 2015, início de 2016. Conheci o mapa EA, comecei a usar. Foi daí então, a partir do mapa EA, que eu tive a ideia de estar fazendo aí o Rotas Brasil, o mapa mais imersivo, mais brasileiro aí para a comunidade Euro Truck Simulator 2. E em relação a isso, a gente foi desenvolvendo os mods, montando as equipes e tudo mais, fazendo todo o trabalho no ano de 2017, até que lançamos o Rotas Brasil no final de 2017. Não foi nada bonito, tivemos pedrada para tudo quanto é lado. Pessoal, assim, esses bonitos aí que gostam de ficar falando abobrinha e lançando xingamentos e tentando derrubar. Então, assim, continuamos o trabalho. Tentei ignorar e fui banindo, limpando o meu grupo desse povo tóxico. E hoje o Rotas Brasil está aí como está hoje. Bem reformulado, bem já quase no finalzinho dessa rota. Achamos que conseguiríamos fazer essa rota mais rápido, mas o processo é esse, né? E tem todo um conjunto de atualização do jogo, de progresso, né, do jogo, que a gente tem que andar junto com o jogo, e mas estamos aí. Referente a tudo isso, conversando com o Restan e tendo conhecimento de que ele já queria parar com o mapa por causa de problemas, não problemas, assuntos particulares dele, vai ficar fazendo isso pro resto da vida. E ele se dedicando aí 10, 12 anos da vida dele nesse mapa, que hoje é o maior mapa pro Euro Truck Simulator 2. Conversando com ele, eu falei, cara, a gente não pode deixar morrer o projeto. E com certeza ele não queria ver aí no futuro, nos próximos meses, esse bando de pirateiro e de gente que não tem o que fazer, fuçando no mapa, abrindo, mexendo, tentando atualizar e reupando em outros sites pirata aí. E pior, dizendo que foi aqueles que estão fazendo, que estão dando continuidade. Eu acredito que eu pelo menos não queria um final desse pro Rotas Brasil.
Então acredito que ele não gostaria também de ver isso acontecendo com o IA. Então eu falei, gente, cara, isso mata não pode parar. Vamos dar continuidade. Fizemos toda a negociação, toda a parte de negócios, né? Com a marca IA. O nome IA continua sendo dele, que é uma criação dele. Tanto que o EA estará aí ainda vivo com ele, com o EA Games. Lá vai ser apenas canal de mapa. Tô vendo aí o pessoal falando de fusão. Não tem nada de fusão. Ele vai continuar com o EA Games, fazendo os vídeos dele, toda a programação lá do canal dele. E o mapa EA agora pertence ao Rodas Brasil. Tanto que mudamos aí o logotipo para ficar mais compatível aí com o logotipo do Rodas Brasil. E vamos estar aí administrando esses dois projetos. Vou mostrar rapidinho aqui agora no site o que as pessoas parecem que não entenderam. Plano estradeiro grátis. Eu acho que eu revi de novo, eu achei que estava escrito em aramaico ali, porque as pessoas não estavam entendendo. E muita gente falando. Vai ser pago. Acabou é a. Então, eu não sei de onde as pessoas tiram isso. São tudo maluco. Grátis, tá escrito ali. Grátis. Foi falado todo momento isso. Na live foi explicado isso. Grátis. Aí temos os dois planos, que seriam os planos que terão adicionais a esse conjunto que seria agora o EA. Agora com Rotas Brasil. Resumidamente, nós exploramos a parte de membros de canal do YouTube, por exemplo, o EA lá tem o canal de membros, onde você entra lá, escolhe um plano e vai pagando mensalmente para ajudar o mapa. Isso aqui é a mesma coisa. Não tem nada de cobrança de mapa. Rapaz, estão pegando o mapa free e agora estão cobrando por ele. Ah, o cara tem olho gordo. Cara, chega a ser ridículo. Então eu vou explicar de novo aqui. É como se fosse um canal de membros desse clube aqui. O que que vamos fazer? O que estamos pensando em fazer? Primeiramente, fazer toda a parte de repaginação, reestruturação do mapa. Vamos estar analisando. Não vai ser do dia para a noite. Não é amanhã que vai sair uma atualização do EA com coisas novas. O mapa é gigante. Primeiro temos que explorar todo o mapa, todos os setores. Definimos o que vamos fazer, mas uma coisa é clara, eu vou deixar bem claro aqui, vai ser tanto no plano estradeiro, quanto no plano carga pesada, quanto no plano rei da estrada, teremos toda essa repaginação do mapa EA. O que a gente quer é entregar um mapa EA mais bonito visualmente, tirar os defeitos que tem no mapa. Coisas flutuando, esse tipo de coisa. A gente vai fazer toda uma repaginação dele, deixar ele com um horizonte mais bonito, fazer novas aplicações de brushes, deixar ele mais bonitinho, né, mais organizado. Isso em todos os planos. Até para você que gosta de reclamar, o plano grátis aqui é para isso. O mapa IA, ele vai estar todo repaginado para você também. A diferença é que no plano carga pesada, é só ler. Você pode ganhar aqui muitos brindes especiais que serão adicionados a essa conta. Hoje já tem alguns brindes ali, alguns mods, e vamos estar sempre adicionando mods ali. Inclusive você aí que é do Rotas Brasil, se quiser vir para cá também, porque não vamos ter mais brindes lá no Rotas Brasil. Eu não quero entupir a conta do mapa Rotas Brasil de brindes. Então, vamos trazer tudo para cá. O que tem até hoje lá continua, mas vindo brindes novos, vamos trazer tudo para cá agora, no cluberotas.com. E a diferença do plano Rei da Estrada é, além de ter todo o mapa repaginado, além de ter todos esses brindes adicionais também, teremos a parte de sorteios. Vamos estar sorteando aí, vamos já fazer um na próxima semana, sorteios de cartões Steam, por exemplo. Temos muitos cartões Steam aqui, R$ 30, R$ 50, R$ 100,
já está sorteando, vamos estar sorteando mods no geral do Rotas Vazio, que são produzidos por nós e não vão entrar ali na parte de brindes. Por exemplo, a gente lança um novo produto para a loja do Rotas Brasil. A gente pode estar trazendo ele como sorteio aqui no Rei da Estrada também. Sorteios de DLCs do jogo. Você que não tem todas as DLCs pode estar concluindo suas DLCs. Os sorteios serão lembrando ou semanais ou quinzenais. Eu vou ver isso a partir da próxima semana. Então, assim, com tantos sorteios assim, você pode, se tiver sorte, completar a sua coleção de DLCs, entendeu? Então, assim, tem muitos sorteios que a gente pode estar fazendo aqui, de vários produtos. Temos aí também sorteios que serão adicionados ali de Pix, em valores. Isso é uma coisa bacana que eu gostaria de fazer desde o início do Rotas Brasil. Quem se lembra aí, eu acho que a única coisa que eu não cumpri no Rotas Brasil, a única, que eu lancei uma pequena campanha lá de sorteios de R$1.000 em dinheiro. Era R$500 para o primeiro colocado, R$300 para o segundo e R$100 e R$200 para o terceiro colocado. E iríamos fazer algum tipo de aventura no Rotas Brasil, se você conseguisse passar tal trajeto ali sem dar muito dano no caminhão, com algumas características no projeto para você alcançar e ganhar o prêmio. Mas acabamos não fazendo isso. Naquela época lá estava uma loucura danada, o pessoal brigando. Então eu falei, não merece, vamos ver mais para frente. Então agora a gente pode fazer isso aqui no Plano Rei da Estrada, sorteios de Pix também ali. Então, assim, o bacana desses dois planos é que serão surpresas aí cada 15 dias, surpresa cada mês, que teremos coisas novas sendo acrescentadas de mod nos dois planos e fora os sorteios, entendeu? Então, assim, pessoal, eu vi o pessoal aí fazendo cálculos, olha, tem o plano carga pesada R$9,90, ele vai ganhar tanto no mês, dependendo de quantas pessoas, daqui a pouco ele vai estar editando lá numa mansão em Malibu. Nem eu estou fazendo esse cálculo. Então, deixem de pinóia com essas coisas. O que calculamos esses valores aqui? Principalmente, ajudar o projeto, o Rotas Brasil. Aqui é todo o conjunto do Rotas Brasil, agora com o clubrotas.com. Então, isso aqui são formas de renda. Lembra, quem acompanha o meu canal no YouTube sabe que eu falei sempre lá, ó, pessoal, deem joinha aí nos meus vídeos, ajuda, comenta. Eu estou querendo monetizar esse canal para ajudar na receita da produção ali dos produtos, dos projetos do Rotas Brasil. Eu deixo tudo às claras, eu não sou homem de meias palavras. Eu não sou de falar uma coisa hoje e voltar atrás, entendeu? Então, assim, eu gostaria muito que o canal tivesse uma monetização, mas não está acontecendo, entendeu? Então, assim, o principal intuito aqui dos planos é para isso também. Eu vejo, assim, muitas pessoas que foram negativas quanto a esse assunto aqui e até saíram lá do canal do IAA Games, tipo assim, a gente que não acrescenta em nada. Gente que estava sempre usando o mapa ali, usando os brindes, usando tudo e não ajudava em nada, entendeu? Mas, assim, essa aqui é uma forma de você estar ajudando o projeto também, contribuindo aí com o plano Carga Pesada ou o plano Rei da Estrada. Você vai estar ajudando os dois projetos, o Rotas Brasil, desenvolvimento, e o nosso mapa EAA, que agora a gente vai trazer muita coisa bacana para ele. Nos três planos, a única diferença de edição, presta atenção, vou ser bem claro agora, a única diferença de edição no mapa EAA vai ser no plano Rei da Estrada, num futuro próximo aí, que poderemos sim ter trazendo novas estruturas, como rodoviárias, ou algum tipo de ponte que seja um destaque na paisagem.
algum, sabe, estruturas grandes, prefabs grandes, não só de empresas, rodoviárias. Porque o intuito não é mexer na estrutura do mapa A. O mapa A, ele é conhecido como ele é, um mapa estradeiro. E vai continuar sendo, não vamos tirar essa essência do mapa, entendeu? Vamos melhorar ele visualmente, mas não vamos entupir de coisas. Não é o propósito transformar o EA no Rotas Brasil. Os dois projetos são independentes. Rotas Brasil é um, EA é outro. O EA sempre vai continuar sendo um mapa estradeiro, super rápido, como ele sempre foi. A diferença é que vamos estar mexendo na estrutura e melhorando ele. E o principal, ele sempre vai ser grátis. Se você não tem hoje para ajudar em alguns planos, use o plano grátis. Qual é o problema disso? Qual que é o motivo desse auê todo? Eu não entendo. Beleza? Então, se você não tem hoje condição, não fica metendo pau, não fica falando que tá caro, não fica fazendo conta, parece um retardado. Sabe, é muita mesquinharia ficar pensando nesse tipo de coisa, entendeu? Você não tem condição? Simplesmente usa o plano estradeiro, é só isso. Aqui vai ter atualização do mapa, vai ter melhorias no mapa e vai ter brindes. E ainda depois disso tudo, eu ainda estou querendo trazer os brindes que eu não gostei particularmente, são horríveis, os ônibus e alguns caminhões. Parece uma caixinha de fósforo o caminhão. Eu não gostei dos brindes. Então a gente pode estar trazendo esses brindes para quem realmente não tem condições de querer usar o plano e ter brindes de qualidade com os mods que já estão lá hoje. Podem usar aqui no plano estradeiro esses brindes mais simples que a gente vai trazer aqui. Nas próximas semanas já vão estar disponíveis aqui no plano grátis para você baixar. Beleza? Bom, nessa parte aqui eu espero que fui bem claro, né? Vamos lá então. Eu fiz essa postagem aqui na segunda-feira, ou foi ontem? Foi ontem, na terça-feira. Tá aqui, ó. Pra ninguém falar, né? O pessoal gosta de falar demais. Não falar que eu fiquei selecionando perguntas. Vamos ver aqui na hora que as perguntas e já vou respondendo. Não tem que esconder nada de ninguém, é o domínio público, Facebook, todo mundo tá vendo, então não preciso ficar escondendo nada de ninguém. Aqui tem alguns pessoal que parabeniza, blá blá blá. Alguém perguntou sobre a parte de tirar a parte da Europa do jogo, do mapa EA. Não é possível isso. Não vamos mexer nisso. A estrutura do EA sempre foi essa, então vai continuar sendo dessa maneira. Não vamos mexer nisso. Vamos lá. EA deixará de ser free? Quais são as expectativas de mudança? Acredito que essa pergunta eu acabei de responder em tudo que eu falei aqui. Eu não parei para ler isso, nada disso aqui agora. Estou lendo com vocês agora, tá bom? É muito bom saber, blá blá blá, continua, Marciano, empresas virtuais que estão no mapa terão a opção de expandir. Sim, essa parte de empresas virtuais é uma coisa que as pessoas sempre pedem para mim aqui no Rotas Brasil. E eu não quero poluir o mapa Rotas Brasil com empresas virtuais. As pouquíssimas que temos são dos youtubers que estão com a gente desde o início. Já falei isso muitas vezes em vários vídeos. E não é intenção comercializar empresas no Rotas Brasil, mas agora que a gente tem aí o mapa EA, a gente vai comercializar nele a parte de empresas virtuais. Vamos fazer um negócio bacana, nada jogado de qualquer maneira. Vamos fazer um negócio bem estruturado, vamos estar lançando isso aí lá no site clubrotas.com sobre empresas virtuais. Logicamente, vão ser personalizadas e vai ter um pequeno custo, tá bom? Vai ter um pequeno custo para estar produzindo a empresa personalizada. Eu não quero pegar, não quero chegar que você chegue aqui para mim e fala, vai, põe minha empresa aí. Pega aquela empresa lá do Eurotruck, muda o nome e joga aí. Não vou fazer isso. Eu não quero fazer isso com o mapa EA também. A gente vai produzir. Se você quiser realmente ter sua empresa virtual, você vai ter que desembolsar aí
não sei o valor que a gente pode estar fazendo quanto a isso, vamos estudar isso aí. E vamos estar produzindo a sua empresa virtual de verdade, modelada, personalizada, num ponto do mapa, com, sei lá, amplo espaço de garagem, de pátio para você estar parando com todo o pessoal que você está jogando online. Então, assim, a gente quer fazer um negócio bem estruturado em relação a isso. Mais para frente vamos estar falando sobre isso. Legal, ansioso, blá blá blá, tá. Vocês pretendem fazer rodoviárias fiéis? É o que já comentei, no plano Rei da Estrada, teremos aí no futuro estruturas mais realísticas para o EA. Lembrando de novo que não vamos transformar o EA no Rotas Brasil. Não é esse o objetivo. Deixa eu ver aqui. É, não duvido nada de começar a cobrar pelo mapa, inventar várias desculpas. Até porque serão dois mapas que o VAR terá que administrar e cuidar. Então aumenta a responsabilidade, aumenta o trabalho. Eu entendi esse lance de desculpa. As pessoas gostam de ficar cutucando. Porque não é claro nas coisas. Fala claramente aqui. Eu deixei aberto isso aqui. Você fala claramente. Não fica colocando entre linhas. Eu não gosto disso. Fala direto. Aí o cara vê aqui. Deixa eu ver se ele tem 8 comentários aqui. Aqui o rapaz falou que deveria ter assistido a live, blá blá blá. Tá, aqui ele tentou dar uma explicativa. Aí paga, vai ter brinde, vai ter aquele olho grande dos caras. É olho grande. Eu vou fazer um site, né? Eu vou. O site não é feito de graça, não. Não existe agência de publicidade que faz site de graça. É, se você aí que está falando isso, está falando que a gente está com um olho grande em relação a isso, pesquisa aí. Pesquisa aí, vê quanto que é o valor de um site para construir dessa forma que a gente constrói e quanto que é a manutenção mensal de um site. A gente aqui no Rotas Brasil, a gente só busca investir. Toda a receita que a gente ganha com o seu apoio, com a venda dos nossos mods, com a venda do Rotas Brasil, é tudo revertido em investimento para o projeto. Então o site tem um custo caro de produção e tem um custo caro de manutenção mensal. Para que isso? Para você ter toda a facilidade do mundo de ter acesso aos nossos mods. Eu nunca quis que você chegasse aí num sábado à noite ou de madrugada, você está jogando, ah, eu quero comprar um mod lá do Rotas para me jogar aqui. Mas você não vai conseguir jogar naquela noite porque você vai ter a liberação do seu mod somente na segunda-feira, sei lá, 10, 11 horas da manhã, a hora que você mandar um e-mail pro fulano ter que ler seu e-mail e lá, ah, esse aqui comprou, pagou, vou lá liberar o mod. Não existe isso aqui no Rotas Brasil. Nós investimos no site justamente para ter todo esse respaldo de qualidade e de tecnologia, para você ter tudo na sua mão a hora que você quiser. Então você não precisa de mim nem do meu suporte para ficar liberando mod para você. Tá? Então o investimento é feito para isso, para você ter facilidade. Temos toda uma estrutura onde é armazenado os nossos mods para você baixar com velocidade. Tá? Nosso sistema é super rápido para você baixar e para você estar usando aí a hora que você quiser. Você comprou, pagou, libera na hora para você. Você não precisa entrar em contato com a gente. Em relação a isso, é a parte de investimentos aqui que a gente procura sempre estar fazendo nos dois sites agora. Nesse Clube Rotas também funciona da mesma forma como lá no Rotas Brasil. Então não tem nada de olho grande aqui. E na casa de relação dos planos, é o que eu já expliquei lá, é como se fosse a área de membros, tá bom? E outra coisa. Ninguém está te obrigando a nada. Você usa e compra se você quiser. Se você não quiser, você usa lá a versão estradeiro, que é a versão de graça. Né? Deixa eu ver aqui.
Nem comentar isso aqui. É, o cara só tá aqui causando, né? Olha lá, de novo. Abandonado. Ai, ai. Tá, aqui tem o rapaz falando. Esse aqui entendeu a live, né? Ao contrário do outro ali. Só tá falando besteira. Cara, olha, eu espero que você esteja vendo esse vídeo aqui. É muito triste esse tipo de comentário seu, esse tipo de coisa, sabe? Você falando essas coisas, digitando essas coisas, dentro do seu interior aí, eu só vejo inveja e egoísmo. Então, muda isso, cara. Pensa um pouquinho nos outros, não só em você. É ridículo isso aqui. Tenho dó da... Vamos pular esse cara. Ah, olha o outro aqui. Explica melhor sobre as diferenças dos planos. Bom, acabei de explicar, né? Pensou no Zedu, não entendeu. Que mundo é espontâneo, precisa de uma vingança. Ok. Tá. Sandro aqui sempre apoiando, sempre incentivando a gente. Já me cadastrei. Não deu para entender absolutamente nada. Tem três planos de assinatura, mas qual a diferença e a vantagem de cada um? Bom, acabei de explicar, né? Tem nada a ver com isso aqui. Será tipo do lado frio ou do lado pro? Pro vira melhorismo, não tem nada a ver com isso. Nunca pensei nisso. Ah, mano, eu sei que é impossível simular cidades do EA. Aqui no plano da equipe do Rotas. Tá, já falamos sobre isso. Bom dia, vou deixar a minha pergunta. As rodoviárias do EA continuam sendo as mesmas? É, já falei também, já comentei sobre isso, que seria. A parte estrutural de maior relevância vai ter no plano aí da estrada. Ainda aposto mais em DLCs para o Rotas Brasil, com outras rodovias indo para outros estados, blá blá blá. Isso aí vai sempre continuar, né? E não é DLC, não existe DLC de mod. Nós vamos ter nossos adicionais em relação à nossa rota que temos hoje, tá bom? Não vai mudar em nada o processo do Rotas Brasil. É o que eu já falei, Rotas Brasil é uma coisa, mapa IA é outra coisa. Projeto apoiado, quem quiser ficar free, legal, valeu aí, Adriano. IA vai ser reformado, tipo, aos poucos, tirando os detalhes, gringos. Já acabei de explicar sobre isso, mas não vamos transformá-lo no Rotas Brasil. A estrutura do EA vai se manter sempre a mesma. Só tenho duas sugestões sobre o EA. O mapa demora muito no início, carregamento do jogo. Terá melhorias? Outro mapa continua com atualização free com os planos? Já falei sobre isso também, a parte das atualizações do mapa EA. Mas em relação ao tempo de demora, isso aqui eu não sei como está hoje, não criei até agora um perfil lá no IA, só estamos analisando ele na edição. Mas isso aqui eu creio que seja por causa do tamanho do mapa, né? Eu acho que quando você cria um perfil, a primeira vez que você entra, ele demora um pouco para carregar, vai carregando tudo primeiro, mas depois vai de boa. Mesma coisa, o jogo hoje está demorando um pouco mais para entrar.
Você tem todas as DLCs do jogo, cria um novo perfil e veja como ele vai demorar para entrar. É natural, o jogo vai crescendo, né, tendo mais coisas para fazer a leitura do mesmo, então demora um pouco mesmo, não tem problema. Depois que fez toda essa leitura, a próxima vez que você entrar no perfil, vai estar normal. Marcinha, tudo bem? Acompanhei a live aqui do tio Restan apresentada e fiz uma pergunta que todavia não foi respondida. É por isso que eu não quis fazer uma outra live, fazendo esse vídeo, porque lá passa tudo muito rápido, não dá tempo de ver, né? O EA terá suas rodovias remodeladas? Teremos trevos de acesso a outras cidades e retornos similares às estradas brasileiras? Os postos de combustível serão remodelados, blá blá blá. Esse será o efeito sonoro que acontece no Rota Brasil. Beleza, valeu aí. Então, assim, essa pergunta também já foi respondida no início do vídeo, sobre a reestruturação geral do mapa, depois a reestruturação de estruturas, que já vão para o plano Rei da Estrada. Mas teremos sim toda uma reestruturação do mapa em todas as versões de todos os planos. Não nada muito exagerado, como eu já falei, não vamos mudar a estrutura do EA hoje, tá bom? Não façam assinatura. Aí uma pessoa escolhe o plano X e outra fica com o mapa gratuito. Aí já não funcionaram no multiplayer esses dois simulando juntos. Péssima ideia de assinatura mensal. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Se você está fazendo uma assinatura mensal, você está ajudando o projeto e está ganhando benefícios com isso. Em relação a jogar no multiplayer, não tem nada a ver. Você vai ter os seus mods na pasta mod do mesmo jeito. Entendi nada disso aí. Engraçado que o jogo não é mensal. O jogo é muito mais barato que muitos mods por aí. Só existem esses mods graças ao jogo. Óbvio. O jogo atualiza e não cobra para isso. A não ser que tem DLC. Aí beleza, compra quem quiser. Óbvio, você já respondeu aqui o seu questionamento. Compra quem quiser. A minha pergunta é: quanto o EA vai afetar o desenvolvimento do Rotas Brasil? Nada, não vai afetar em nada. Temos outra equipe para já estar trabalhando no EA e os projetos vão andar igualmente. Sem um atrapalhar o outro, não tem problema nenhum em desenvolvimento aqui, nada vai atrapalhar um ou outro. Rotas do Brasil vai seguir o seu curso normalmente. Top ideia, parabéns, valeu aí, show de bola, meu amigo. Sobre o EA, o mapa na versão assinante pago receberá atualizações como, por exemplo, informação de prédio, blá blá blá, já respondi sobre isso. Bom dia, você pretende fazer mais cidades do Brasil, tem muitas cidades que tem empresas boas, tipo Ouro Branco. Isso aqui já é um caso de estruturação do mapa, né? Assim, não pensamos nisso ainda, né? É muito cedo ainda para pensar nisso, a gente quer fazer toda a reestruturação do que ele tem hoje, para depois vir mexendo. Vai juntar os dois mapas? Não. Minha pergunta é, vantajoso assumir outro mapa, já que você tem um projeto? É aquilo que eu expliquei no começo, né? O mapa EA, para mim, é um projeto especial, primeiro porque foi meu primeiro mapa, né, que eu usei no Euro Truck Simulator 2, e foi a partir dele que veio toda a ideia do Rotas Brasil. Eu me apego muito a detalhes, eu sou muito relacionado a isso, a pequenos detalhes. Então, assim, coisas que me marcam, eu não sou jogar fora, entendeu? E eu justamente não queria que acontecesse com o EA, justamente porque eu comentei no início do vídeo, que eu comentei lá, né? Não quero que não acredito que o restante vá querer que aconteça esse tipo de coisa com o EA, sabe? Ligado abrindo, mexendo, reupando em outros lugares, enfim. Vai, acredito que a comunidade não conseguiu diluir isso. Imagina, eu tenho o Rotas Brasil completo. Paguei R$ 30.
Altas do Brasil é R$39,90. Acho estranho pagar 29 mensais numa APA, que é bem mais simples. Bom, então você não entendeu nada da live e espero que tenha entendido o início desse vídeo. Aqui no rapaz responde ele aqui. Sou EA e estou ansioso pelas mudanças. Vamos ter muitas mudanças bacanas. Tem que fazer um novo perfil e qual a sequência dos arquivos? Se você estiver falando do EA, continua a mesma coisa, nada mudou, tá bom? Vai ser top top, boa tarde, eu queria saber quando vai ficar pronto para me inscrever no plano anual. Eu queria saber quando vai ficar pronto. Ou seja, comprar e ganhar coisas novas. É um trabalho contínuo, né? Não tem uma data para ficar pronto. Ah, tá pronto o EA do plano Rei da Sala. Não existe isso. É um trabalho contínuo, né? Igual o Atlas Brasil. O ruim é meu PC. O mapa Rotas trava um pouco e a roda tranquila. Tá. Eu também acho que as rodoviárias. Eu também acho se as rodoviárias ficam realistas no EA, já é muito bom porque o mapa é longo e tem toda a cidade do Brasil. Seria o melhor de todos, sabe? Todos. Bom, vamos ter a reestruturação de, né, estruturas grandes e mais realistas no modo Rei da Estrada, num futuro próximo. Boa noite, em primeiro lugar, essa junção de você é top demais, legal, eu também gostei. Mais para frente, vou aderir os planos, um dos planos. Para os que não entenderam, é bom tentar esclarecer. Tá, legal, o que estamos fazendo aqui, né? Vá, já foi falado que a versão free não terá novas expansões, somente a versão paga. Será possível, por exemplo, ao saber da nova expansão, podemos pagar um mês para obter a expansão e depois voltar para a versão free, mantendo a expansão? Bom, não entendi, mas cada plano tem as suas atualizações no mapa, então não é possível. Tipo, eu entendi o que você quis dizer. Se você ir lá para o plano Rei da Estrada, por exemplo, no futuro, não sei daqui quanto tempo, já teremos ele todo reestruturado, com novas rodoviárias, não sei, pontos bacanas no mapa para você passar ali simulado. Aí você vai lá, adquire esse plano, né? Uma única vez, depois você volta para o plano estradeiro. Não, porque são bases diferentes para cada plano, entendeu? Que parece que acabou daqui, né? Bom, bacana. Deixa eu ver aqui se alguém respondeu esse. Tá. Deixa eu ver aqui lá que eu coloquei essa postagem também na página oficial lá do Rotas. Tem alguns comentários. Esse aqui é o nosso agradecimento. Tá. Tá, mas não é essa aqui. Só é essa aqui, ó. Nunca gostei do EA lotado de cidades e trechos genéricos. Espero que tenha pelo menos o nível de detalhes do Rotas. Não vamos mexer na estrutura do EA, tá bom? Mas tem muitas coisas lá também que eu não gosto, a gente vai estar mexendo. Só algum tempo sem jogar, desde a versão 1.43, que eu não jogo. E tô totalmente por fora do que está acontecendo. Mas minha pergunta é como vai funcionar. Espero que você esteja vendo esse vídeo aqui. Minha pergunta é a seguinte, como o mapa EA agora, a equipe não terá atrasos? Não, já respondi isso aqui.
Quais melhorias de imediato pretendem fazer para começar a diferenciar? Aquilo que eu já comentei, primeiro é uma análise geral nossa em todos os setores e vamos estar trabalhando por setores, tá bom? Então, tudo isso vai ser informado em novos vídeos, em novas lives, talvez. Tudo ali no fórum do clubehotos.com. Então estejam ali, vão lá no clubehotos.com, se cadastrem. Mesmo se você não for adquirir nenhum plano, vai lá, faz seu cadastro, pegue o seu plano free e participe ali do fórum que a gente vai estar informando tudo por ali, tá bom? Eu entendi, tamo junto. Depois que eu assisti a live duas vezes, é que uma pá segue free, porém não tem brindes. Assim, mas vai ter, tá? Aqueles brindes que eu já comentei também, aqueles brindes eu tô pensando em trazê-los ali para a versão free. O que deve é retirar essas rodoviárias padrão Europa. Não vamos mexer na estrutura do EAA. Mas teremos mudanças na versão do Rei da Estrada. Sei que é complicado mexer no mapa, mouse e mais objetos do mapa, tanto para modelagem, tanto na parte de edição do mapa. Sei que vai dar comunidade, não é? Assim, eu não quero muito mexer na estrutura do EA, tá, gente? Vamos ver como isso vai ficar no decorrer do tempo aí, né? Nada do que estou falando e respondendo aqui é para se bater o martelo, entendeu? Então, depois desse vídeo aí, não vai sair falando abobrinha por aí. Nada que tá batido o martelo. Vocês são a comunidade do Otis Brasil, do MAPEA, e vocês vão ajudar a gente nisso também. Então, mais pra frente, eu posso chegar para vocês e falar, gente, tiramos a base da Europa. Sim, não estou falando tecnicamente agora, porque eu não sei se dá para fazer isso. Mas é aquela coisa, o mapa já foi todo reestruturado dessa maneira, é um mapa gigante. Se eu simplesmente for lá e tirar a Europa, vai bagunçar tudo aqui. Aí eu vou ter um trabalho de anos para arrumar tudo de novo. Então eu acredito, sim. Vamos colocar aí 99% que não dá para tirar a Europa, tá bom? Da base do EA. Com o desenvolvimento do MAPEA, serão adicionados novos modules no EA. Sim, já comentei sobre isso. Tudo que é pago é melhor. Também abre aba para reclamar do suporte, vai ser maior e é melhor pago. Sim, certíssimo. Eu acho que já tem muito mapa aí para PC fraco. Já passou da hora de alguém montar um mapa com bastante cidades, mais realista, independente. Se o mapa ficar pesado ou não, porque as pessoas investem dinheiro no seu PC, não pode jogar. Entendi. Bom, o mapa IAA, ele vai continuar com sua estruturação. Nem qualquer um vai poder jogar. Quem consegue jogar hoje vai continuar jogando normalmente. E temos aí o Rotas Brasil, né? O Rotas Brasil veio para isso, para trazer uma imersão brasileira. É um mapa mais pesado, porque ele tem um computador mais fraco, e ele foi feito para isso. Vamos continuar com a pegada do Rotas Brasil, não se preocupe. Galera, quebra o crânio, aprendendo a modelar, customizar, blá blá blá. Beleza, valeu aí. Mudanças sempre são bem-vindas, agora minha humilde opinião. Achei esse sistema de plano meio injusto. Ainda mais para quem não tem condições, de que já vem a palavrinha de eu não tenho condições. Gente, evitem falar isso, tá bom? Evitem falar eu não tenho dinheiro, eu não tenho condições. Quando você fala isso, você vibra uma energia muito negativa para você mesmo. Você sempre vai estar na escassez se você continuar falando que não tem condição.
Então não existe isso aqui. Ah, minha dúvida é o colaborador que adquirir algum plano por algum motivo depois não tiver mais condições de efetuar o pagamento. Ele ficará sem acesso às futuras atualizações? Ah, essa pergunta é muito boa. Temos lá no sistema, hoje ele é fechado nisso, né? Você tem ali os planos, né, que você ajuda, vai tipo ajudar ali, ou mensalmente, ou semanalmente, ou semestralmente, a cada 6 meses, ou anualmente. Assim, não é um valor gigante, nem grande, nem injusto para a quantidade de benefícios que a gente vai estar trazendo ali. Sorteios e os mods vão estar sendo inclusos ali sempre. Não tem limite ali. Os valores dos planos não vão mudar, mas tudo que vai ser agregado a ele vai ser contínuo. A gente vai estar sempre agregando coisas bacanas ali. Então, eu acho que é um valor sim justo. Os planos são sim justos por tudo que a gente vai estar trazendo para eles. Tá, legal, o pessoal respondeu ele ali. Então, quem joga com o boi no gratuito vai conseguir jogar, não vai mudar em nada. Eu sempre me perguntei quando isso iria acontecer, dois projetos gigantes com lugares com outro acabamento, que ele só tem como lógico. A gente está trabalhando para isso. Mas assim, a gente não trabalha aqui para prejudicar ninguém. Entendeu? A gente só trabalha para melhorar. Todos os mods do Rotas Brasil a gente faz o maior capricho. A gente está sempre atualizando. Então, assim, a gente nunca faz nada aqui para prejudicar você que está nos apoiando, que está com a gente aí, entendeu? É de se admirar a ousadia e coragem do Wagner Marciano. Com pirataria, reclamação e tudo mais, ainda assim assumem para. Escala apaixonada pelo mapa, concordam para. O mapa é grande, mas tem a parte com zero agendendo. Valeu, cara. Isso aí. Se todo mundo pensasse como você, a comunidade ia ser muito legal. Minha pergunta é o quanto o EA vai afetar o desenvolvimento do Rotas. Nada, já respondi sobre isso. Eu acho legal cobrar para poder fazer um bom trabalho. A princípio, o mapa do Rotas Brasil vem de Mirassol a Petrópolis. Com essa junção vai além? Não. Rotas Brasil é uma coisa, mapa EA outra. Não, não vai ter junção de Rotas Brasil com EA, tá? Os projetos seguem cada um seu rumo normalmente. O mapa Rotas Brasil terão seus ADD-ONs, tá? Rotas que vão se juntar à base principal que a gente tem hoje. E o mapa IA vai seguir o seu rumo como sempre veio. Obrigado aí, Vinícius. Um pouco estranho, eu não gosto do IA justamente porque o mapa é fictício com nome de cidades reais. Não sei qual a vantagem de agregar. Bom, já falei sobre isso. Vai ter melhorias nos gráficos, mapa IA, asfalto, já falei sobre isso também. Sou membro do APA há 2 anos. Terei que trocar o plano de vocês? Essa pergunta aqui é muito boa. Tem muitos aí que são membros lá do canal EA Games. O canal EA Games não vai ter mais nenhuma relação com o mapa EA na parte de produção. Logicamente, o restante vai estar lá fazendo vídeos ainda no mapa EA. Quando trouxermos já novidades, ele vai estar fazendo vídeos lá, ele vai estar ajudando. É de uma forma lá também, mas não tem nenhuma junção. Então, se você quiser continuar lá colaborando com o canal EA Games, você pode continuar e pode estar aqui também. Se você tiver condições de fazer as duas coisas, melhor para ambos os projetos. O EA Games continua com sua evolução, com suas estratégias lá de vídeos e de jogos, e mais tudo relacionado ao mapa EA. Vai ser aqui agora no cluberotas.com.
Obrigado por responder, minha irmã. A equipe está de parabéns. Só colocar o clima e Skyball igual do voto. Tá ótimo. Boa tarde. Entendo que tem quem assume um projeto desses tem que ter retorno financeiro para manter pessoal, custos. E também entendi por esse gelar. Mas colocar três planos diferentes, um free, outros dois pagos, uns valores meio fora do comum. Sei que o mapa é diferenciado, mas por cobrar no valor irrisório para o mapa. O mapa free deixá-lo bonito para a comunidade, sempre jogo. Tenho certeza que o pessoal gostaria. Eu acho que já respondi sobre essa questão, né? O mapa terá melhorias na vegetação, texturas, também já respondi sobre isso. Eu uso desde 2014. Bacana, espero que continue usando. Top, mudança será sempre bom. O mapa EA manterá a mesma escala. Não vamos mudar em nada na estrutura do mapa EA. A ideia é ótima, imagino que a qualidade do mapa vai melhorar bastante. Porém, a assinatura deve ser repensada. Coloque um valor X para adquirir a versão com expansões ou uma assinatura anual. No caso ali das assinaturas, se você vir aqui escolher o plano carga pesada, por exemplo, nós deixamos ali bem fácil para todo mundo. Tem mensal, você escolhendo esse aqui, ele vai estar lá R$ 9,90, você vai estar ajudando com R$ 9,90 todo mês. Tem o anual com desconto de 20%. Aí você vai lá e compra esse aqui, são R$ 95 por ano que você tem que pagar. R$ 95. Veja tudo que a gente vai colocar de mod ali dentro desse plano. Tá? Acho que é isso que deve ser repensado. E o plano carga pesada semestral. A cada 6 meses você paga R$ 47. Então, tá muito bacana para a quantidade de mods que a gente vai trazer aí para dentro desses planos. E o plano Rei da Estrada, que vamos ter vários tipos de sorteio, inclusive Pix, valores em reais para você. E pode até voltar para você tudo que você investiu aqui no Rotas Brasil, desculpa, aqui no Mapa EAA, no clubrotas.com, pode voltar para você se você for sorteado num valor bacana do Pix. Só falando sobre isso, de novo, eu descobri um sisteminha bem bacana que temos aqui na plataforma, que ele é como se fosse um sorteio da Mega Sena, por exemplo. Ele vai sortear, eu posso estipular lá valores de Pix, por exemplo, sei lá, de R$ 10 a R$ 500, picados, né? E ele vai sortear um nome lá do plano Rei da Estrada e aleatoriamente vai jogar um valor para esse nome e vai estampar na tela para você, entendeu? Então o sorteio vai ser bem bacana, a gente vai fazer uma live com isso e seu nome pode aparecer lá, sei lá, fulano de tal acabou de ganhar, sei lá, R$ 50 em Pix, R$ 500 em Pix, entendeu? Então isso é uma coisa bem bacana, tudo que você investiu pode voltar para você. Então a gente está fazendo aqui um tremendo benefício para você estar participando também. Vocês ajudam agora e vão receber tudo no futuro, entendeu? Em mods, em sorteios de mais mods do jogo, de DLCs, de Pix. Então assim, temos muitas coisas para trabalhar aí nesses planos que vão ser bem legal para todo mundo. Eu faço parte do EAA, começo que quem puder ajudar, eu fiz minha agora. Legal, valeu, cara. Não sei o que é, mas provavelmente vai ser top. Espero que você tenha entendido com esse vídeo aqui. Eu achei, foi ótimo, equipe de Caleb e Rosa. Legal, agradeço. Arrume aquelas rodovias quadradas e façam realistas. A gente quer dar um bom up no mapa IA, tá? De novo, nos três planos. Mas somente o plano Rei da Estrada vai ter uma estruturação mais elevada. Bom dia a todos. Primeiramente, só para entender melhor se o Rotas for... se o Rotas nós pagamos um valor justo, a união do EA não seria exagerado?
É, já expliquei, não tem nada a ver uma coisa com a outra. O Rotas é uma coisa, você paga R$ 39,90 e você tem o um mapa aí, suas atualizações, e vai pagar pelos ADD11. Aqui são planos para você não só adquirir e ajudar aí o processo de manter o mapa EA free, né, para quem não tem condições, e esses planos são justamente para você ter um monte de benefícios. Então, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Você não vai estar pagando R$ 287 para ter uma APA, não é isso? Então, veja aí, espero que você tenha entendido. Eu já expliquei até agora, já expliquei isso aqui. Valeu! Não cheguei a ver a live ainda, mas expliquei, espero que tenha visto esse vídeo aqui. Espero que esteja vendo, né, esse vídeo. Como faço para entrar no grupo? Eu vou deixar aqui o grupo do Rotas Brasil lá do Facebook, aqui na descrição, tá? Desse vídeo aqui. Já falei sobre isso. Ficar com o gráfico do Rosa vai ser top. Bom, legal, pessoal. Acho que já respondi. Vai ficar bem grande esse vídeo aqui. Espero que todos tenham entendido aqui agora a relação do Clube Rotas. Por que criamos todo esse projeto? Por que estamos investindo nesse projeto gigante que é o ClubeRotas.com, com fórum aqui para você participar do mapa EA. Mas, como eu digamos assim, fervorosamente, já temos 22 tópicos aqui, ó. Você vai entrar aqui, ó, no mapa EA, você vai poder postar seus vídeos de jogos, suas fotos, você vai poder trazer críticas, melhorias, você vai poder dar sugestões. Já tem bastante pessoal aqui já participando, é bem legal isso, né? Assim, é um fórum produzido, programado próprio aqui para o Clube Rotas. Ele não é um fórum padrão que tem por aí, igual o da ESS, por exemplo, mas é um fórum bem bacana que está funcionando. E vai ajudar muito a gente aqui a ter esse feedback de vocês e a ter todo o respaldo aí do que vocês estão achando de tudo isso. Então participem aqui do fórum do clubrotas.com, tá bom? O site já está aí. Eu espero que todos vocês tenham entendido agora com esse vídeo, tá? Todo esse processo, né, que adquirimos uma PA, fizemos uma marca nova aqui, que legal. E não é uma junção, como estão falando por aí, tá? É um produto a mais que o Rotas Brasil adquiriu para estar trazendo para vocês aí melhorias na sua simulação e na sua diversão aí dentro do nosso querido Euro Truck Simulator 2. E com isso é aquilo, né? Vocês ajudam investindo, adquirindo um dos planos. Ou até mesmo indo aqui, ó, quem não conhece a loja do Rotas Brasil, vem aqui, se você tem um computador legal, que suporte mods de qualidade, aí você vem aqui, adquira nossos mods, olhem caminhões lindos temos aqui, né? A gente faz tudo com o maior capricho, com o maior carinho, nós somos apaixonados pelo que a gente faz aqui no Rotas Brasil e agora no clubrotas.com, tá? Então, temos aí uma gama de produtos bacana para sua simulação e agora com o mapa EA, o maior mapa da América Latina, o mapa estradeiro, que vai vir com muita novidade, muita atualização bacana nos três planos. Então deixem de ouvir as pessoas que falam besteiras e procurem informações em quem realmente está querendo ajudar aí o projeto, tá bom? Aqui agora com esse vídeo. Eu vi aí vários outros vídeos, outras pessoas que fizeram vídeos aí ajudando, apoiando. Eu gostaria de agradecer a quem fez esses vídeos aí, colocando aí para os seus inscritos, né, o que realmente está acontecendo. E agora com esse vídeo aqui, eu acredito que não resta mais sombra de dúvidas nenhuma, tá bom? Não vou ficar mais falando sobre isso. Esse é o último vídeo que eu falo sobre isso. Agora eu quero falar sobre progresso, sobre tudo que a gente vai estar trazendo aqui pro mapa EA agora aí com o Rotas Brasil. Beleza? Então, até
Até o próximo vídeo. Na próxima semana já temos nossos primeiros sorteios, né? Nossos primeiros sorteios já teremos já na próxima semana. E vamos estar sempre informando aqui, tá bom? Da mesma forma que eu faço com o Rotas Brasil, gente. Vou estar sempre informando tudo o que está acontecendo aqui com o mapa EA, agora aqui produzido pelo Rotas Brasil, pela equipe do Rotas Brasil, tá bom? Então tem muita coisa bacana para vir aí na parte de mods. Como eu falei lá no vídeo da live, vamos estar trazendo os mods aí para os planos. E pode ser que amanhã você entre e já tenha um mod novo aí na sua conta, sem aviso prévio. Pode ser que eu apresente esse mod num vídeo lá no canal do Rotas Brasil, tá bom? Então, assim, temos muita coisa bacana para trazer aí também aqui para o clube-rotas.com. Então, espalhe a novidade, não tem nada a ver com o mapa acabando, com o mapa sendo caro, com o mapa sendo pago, não tem nada a ver isso. Então, espero que tenha sido muito bem claro esse vídeo aqui. Participem do clube-rotas.com, faz seu cadastro aqui, vem com a gente que vai ter muita coisa legal aí para o mapa EA, consequentemente também muita informação também do Rotas Brasil aqui no clube-rotas.com. Beleza? Valeu, pessoal, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Fui!